Tudo bem? Começa agora o Câmara em Ação, uma produção da Diretoria de Comunicação da Câmara Municipal de Anápolis. Representando a Câmara de Anápolis, o vereador Pastor Elias Ferreira, que esteve no dia 6 de fevereiro no Jardim Tesouro, cobrou da Saneago solução para o pavimento de péssima qualidade colocado após uma obra de implantação de esgoto nas vias do bairro. Ele foi acompanhado do fiscal da Saneago, Igor Melo, que se comprometeu a notificar a empresa responsável pela obra para que refaça o serviço. Em uma semana, o tempo melhorando, vindo o sol, fará o serviço. Eu acredito que se isso não mudar, nós vamos ter que provocar o Ministério Público de novamente, porque os moradores já não aguentam mais sofrer com tanta falta de competência da própria Saneago. Eu disse ao presidente que isso aqui são falta de fiscalização que não fizeram. A obra, essa empreiteira, tinha 18 meses para entregar a obra. Nós já estamos chegando em 60 meses e a obra não é entregue. Além do mais, nós temos aqui a passagem de um cano não destrutivo, que é a ligação desse esgoto para ir para o tratamento onde vai ser feito. E agora vem a embromação da Triunfo Concebra, que ela não termina de analisar o projeto que a Saneago enviou para lá, para a Triunfo Concebra, para poder ser feita essa passagem do cano para ligar aonde vai ser feito o tratamento do esgoto, né? Nem protocolado foi lá na NTT. Mas nós esperamos que providência seja tomada, porque os moradores já não aguentam mais. São 60 meses de obra. E era 18. Cadê a responsabilidade desse povo? A Câmara Municipal agraciou com moção de aplauso no dia 7 de janeiro 6 colaboradores da ONG missionária cristã Asas de Socorro. A honraria é uma iniciativa do vereador Telly Júnior. A ONG é conhecida como uma organização cristã missionária, comprometida com a busca pela excelência para atuar em logística aérea e humanitária, apoio e desenvolvimento socioambiental, com o propósito de servir a Deus junto a populações de difícil acesso e em situação de risco na Amazônia. Com certeza recebemos com muita gratidão, né? Nós temos o prazer de ter esse momento, esse privilégio e passamos a glória a Deus, né? Mas sem dúvida nos sentimos muito gratificantes por isso, por ter recebido esse prêmio, porque nós não esperávamos, né? A gente tem procurado fazer o melhor, fazer o que é reto. E quando recebemos, lógico, foi uma surpresa para nós, porém, assim, com certeza de que o que estamos fazendo tem sido aquilo que nos é colocado para fazer. Estamos num momento histórico do Poder Legislativo, onde estamos reconhecendo uma das mais tradicionais ONGs anapolinas no Brasil. Exemplo disso é o prêmio que recebeu no ano de 2019. Uma das principais na categoria de assistência social. E aqui ao meu lado, o presidente João Batista, reafirmando isso, representando toda a instituição, porque aqui é uma base, sede, em que missionários estão sobrevoando o país. Então, com certeza, nós temos que reconhecer, muitas vezes nós temos essas pérolas na nossa cidade e não divulgamos ou não honramos. Então, o que esse Poder Legislativo hoje faz é justamente mostrar a eles que estamos juntos, mostrar a eles que tem o apoio desta casa, mostrar a eles que Anápolis, representado aqui pelos vereadores, que somos eleitos pelo povo, reconhece o trabalho deles, representando Anápolis para todo o país. E mundo, né? E mundo, porque as missões dos Estados Unidos, João Batista está me colocando aqui, justamente isso, fronteiras sendo quebradas e a obra missionária sendo capilarizada. Acompanhe o Câmara em Ação na página da TV Câmara no YouTube e em nossas redes sociais. A gente se vê!